Qual piada eu não devo contar pra um idiota? Não sei qual. Posso contar, né? Tá me tirando, meu. Hã? Tá me tirando? Não, idiota. Idiota é você, idiota. Falou, idiota. É idiota mesmo, é idiota. Eu vou fazer aqui, então, duas perguntinhas aqui pra você aqui, básica, coisa rápida. Por que que o Batman colocou o Batmóvel no seguro? Agora essa pergunta eu não sei lhe explicar. Porque ele tem medo que Robin. Robin! Entendeu? Sim, entendi. Rola! Moleque! Rola! Moleque! Valeu! Qual piada eu não devo contar pra um idiota? Ah, qual é, meu irmão? Tá me chamando de idiota, mano? Qual é, mano? Você tá me tirando? Não, não, peraí. Qual é a sua? Deixa eu dar. A BNS, Associação Brasileira No Sense, entendeu? Uhum. Eu vou te fazer aqui umas duas perguntas aqui sobre a área de humor, beleza? Pode ser? Qual piada eu não devo contar pra um idiota? Piada, assim, pode... Não sei. Não faço ideia. Não faz? Não sabe nem assim qual... Qual? É. Não posso contar. Você tá de brincadeira comigo? Idiota, presta atenção. Como eu assim, falei... idiota? Não, peraí. Não, peraí. Não é assim, mano. Não. Idiota. Idiota. É você que é idiota. Você que é. Você. Além de trouxa, para aqui o idiota pra... Ah, é? Então vem aqui, então. Venha. Fazer o quê? Ele que disse, não fui eu, não.